Olá, olá pessoal, me encontro aqui no Museu Unimar de Paula e hoje nós vamos falar de Brasil Foundation. Me encontro aqui com a Patrícia, que é presidente da Brasil Foundation. Obrigada, Paula. Ela que vem aqui mais do que trazer uma luz para muita gente que precisa, para muito ambiente que precisa, enfim, é uma gentileza planetária que passa por Minas Gerais na sua primeira edição que acontece aqui. Uma vez que ele já está em Nova York, eu queria que você situasse meu telespectador em Nova York, Miami. E você me contou uma historinha que exatamente começou com quem a Brasil Foundation. Vamos por aí, então. A Brasil Foundation existe há 15 anos. Foi fundada por uma pessoa chamada Leona Forman. Ela veio para o Brasil criança, como imigrante, e o Brasil foi o país que deu oportunidade e cidadania para ela. E enquanto o Brasil não dá oportunidade para todas as pessoas até que nasceram aqui. Ela cresceu no Rio de Janeiro, casou-se com um americano e foi trabalhar na ONU por 20 anos. Quando ela se aposentou da ONU, ela sempre quis fazer alguma coisa para retornar ao Brasil, a oportunidade que ela teve. Teve ideia de mobilizar um grupo de brasileiros nos Estados Unidos para contribuir para projetos no Brasil. E existem muitos brasileiros nos Estados Unidos, inclusive muitos mineiros. E então, em 15 anos, a gente conseguiu mobilizar apoio para fazer mais de 1.000 apoios a 450 entidades em 26 estados, alguns dos projetos aqui em Minas. E no ano passado, quando teve o problema em Mariana, da Samar, as pessoas nos Estados Unidos começaram a ligar para ajudar. Queremos apoiar. Então, nós decidimos... São brasileiros ou americanos? Os dois, mas principalmente brasileiros. Mas os americanos, talvez em número menor de pessoas, mas quando doam, doam bastante. São doações generosas dos americanos. E decidimos criar um fundo para Minas Gerais. No ano passado, mobilizamos recursos para 4 projetos. Você já estava na presidência, você deu um pulo. Oh, sim. Opa. Olha, então o que aconteceu, quando a Leona fez 70 anos, isso foi em 2010, ela queria já passar a bola para uma outra pessoa, ela estava retornando a morar no Brasil. E eu já fazia parte do conselho da fundação há 8 anos, eu me envolvi com a fundação desde 2002, desde o início. E daí tive a grande responsabilidade de assumir o lugar dessa pessoa incrível, que é a minha mentora. E abraçando as edições, mas, né, que são chiquérrimas, né? Tá com a Regiane, que eu conversei com a minha amiga, estava em Miami com ela semana passada, ela me falando exatamente da abrangência e do luxo que que são os eventos em Miami e Nova York. Realmente, participação de artistas, né? Sim, a gente tem uma receptividade, uma generosidade muito grande de formadores de opinião e de artistas. Acreditam no projeto, sim, com credibilidade, endossam o projeto. Sim, sim, a gente também faz um trabalho muito sério. São centenas, milhares de pessoas que doam anualmente para os projetos. A gente precisa ser transparente. Então, a gente nunca apoiou um projeto sem visitar pessoalmente. Esses 4 projetos de Minas, a gente tinha 13 projetos na região, visitamos 8 para escolher 4, 3 deles estão aqui e é por eles que a gente trabalha tanto, porque tem muita gente boa aqui na ponta, trabalhando para expandir melhorias nas suas regiões e dar oportunidade para pessoas, é para isso que a gente trabalha. Agora, para finalizar, a credibilidade do Brasil Foundation num todo, ela é oriunda pela transparência? Pela transparência, como eu falei, a gente nunca apoia um projeto sem verificar, a gente apoia o projeto em parcelas, se eles não estiverem executando o que falaram, a gente nem dá outra parcela, então a gente faz um trabalho que não é só monitoramento no sentido de policiar, mas é um trabalho de parceria, até de mentoria. E a gente faz um trabalho de apoio técnico e capacitação das lideranças apoiadas. Então, é um trabalho muito pessoal, muito próximo e que dá muito certo. www.brasilfoundation.org. Fazer parabéns para você e toda a sua equipe aí. Obrigada. Estou com a Cristina aqui, não foi em Miami, mas encontramos aqui, né? Com sotaque de Uai, mas você trabalhando no Uai desde Miami, é isso? É isso, Paulinho, verdade. A gente está muito, muito feliz de estar hoje aqui com vocês. É o primeiro jantar em Belo Horizonte da Brasil Foundation, onde todos os recursos irão ajudar o Fundo Minas. Uhum. E estamos contando com a participação de mineiros maravilhosos. Primeiro, o Mauro, que abriu o museu para a gente.
esse lindo museu. A Denise Magalhães, que não podia ser mais maravilhosa, que preparou essa festa lindíssima, com esse look maravilhoso. E alguns dos nossos queridos apoiadores, o Goldman Sachs, a Reage Investimentos, a Valentina Joias e a Verde Kit Quero Verde. Como é que foi a receptividade do Mineiro na hora que vocês trazem um projeto, um case de sucesso e que tem uma finalidade mais do que brilhante? Né? No primeiro momento, o Mineiro foi assim um pouco pé atrás, né? Como sempre. E trembona, né? Mas através de algumas pessoas importantes que eu citei antes, através do apoio da Bandeirantes, de todos essa arte, eles abriram muitas portas para a gente aqui em Belo Horizonte. E esse jantar vai ser um sucesso. Hoje à noite a gente pretende apoiar 6 novos projetos aqui em Minas Gerais. E vai ser uma noite maravilhosa. A gente vai ter um leilão que foi doado por artistas maravilhosos, como Leopoldo Martins. Temos viagens maravilhosas para San Bartz, Miami, Nova York. Então vai ser uma noite muito especial. Valentina Jorge está doando um anel maravilhoso de brilhante. E depois vamos ter um show animadíssimo da Mariana Rios, que é mineira. E vamos ter muita dança com o DJ a noite toda. Vai ser a noite vai ser longa. Vai ser longa. Já faltou o Tim Maia aqui, mas vai baixar aqui. E esse é o primeiro de muitos, Paulinho. A gente chegou para ficar, o Fundo Minas, a ideia é crescer esse fundo e ter mais apoio de mineiros. E vocês, parabéns. Obrigada, aí, querido. Obrigadão, obrigadão. Daniel, me sobraram aqui, passarinho soprou que você foi o mentor dessa ideia. Eu sei que você hoje não está em Belo Horizonte. Sim. Mas embora em São Paulo, embora aí pelo mundo, mas Belzonte não saiu da sua cabeça e você embalou esse projeto aí junto com a Brasil Foundation e hoje assinando, inclusive, aqui dando todo apoio. Sim. Através do banco. Né? A gente, eu acho que é muito mérito falar que eu fiz sozinho, de forma alguma. Eu conheço, na verdade, a Brasil Foundation já há algum tempo, a Goldman já apoiou outras iniciativas, é uma fundação que a gente gosta, respeita, conhece os projetos. E como tem sempre o Gala em São Paulo, tem o Fundo Rio, tem o Gala em Nova York e Miami, por que não fazer alguma coisa aqui em Belo Horizonte? Então, desde o desastre da Samarco, eles já vêm apoiando diversos projetos na região e a ideia veio de uma conversa com a Patrícia, de trazer aqui para Belo Horizonte. Eu acho que a cidade carece um pouco desse tipo de evento. Então, esperamos que isso aconteça todo ano, eu acho que esse é o primeiro de muitos. E a receptividade aí, saiu melhor do que a encomenda? O próprio pessoal da Brasil Foundation, eu acho que ficou bem impressionado com a receptividade mineira. O Mauro com a sessão do espaço, que é muito bonito aqui para quem não conhece. Denise com todo o apoio da Verde Kit Quero Verde, ficou muito bonito. Então assim, foi um evento que eu acho que vai ficar marcado e o pessoal está bastante satisfeito. Estamos bastante animados hoje com o leilão, tomara que a gente consiga arrecadar um recurso interessante para a região. Bem, Rejane, que é a nossa anfitriã em Miami, que literalmente embalou o nosso programa aqui hoje, com o apoio do Zé Saad aqui, que nós estamos exatamente prestigiando uma causa que você atuou muito a partir de Miami, que foi um belo evento lá, né? Fala um pouquinho de Miami. Sim, a Fundação tem a sede em Nova York, a gente tem o nosso gala tradicional em Nova York, tem o gala de Miami, o gala São Paulo. E esse ano, né? Maravilhoso, espetacular. Atores, atrizes. E esse ano a Fundação recebeu o dobro de projetos e aconteceu uma coisa muito atípica com o estado de Minas Gerais. O número de projetos que aplicaram para o edital foi o triplo em Minas. Então a gente sentiu que era a hora de ter algo em Minas Gerais. Então a gente criou o Fundo Minas e esse evento é o primeiro de uma série que a gente vai fazer aqui em Minas Gerais para apoiar os projetos locais. Bem, o anfitrião, ou co-anfitrião na noite de hoje é o Mauro e parabéns aí pela sessão do espaço, mas se propõe para isso, independente das obras do Eterno Enimar, mas é trazer gente que faz e acontece, sobretudo em prol de Minas Gerais. Claro, não tenho dúvida, né? Para nós é uma honra receber aqui esse evento da Brasil Foundation, né? Essa instituição respeitada não nacionalmente e internacionalmente, né? Uhum. E protagonista de eventos maravilhosos pelo mundo afora, sempre com o objetivo
de levantar recursos em prol da sociedade, né? E é uma, como disse, é uma grande honra receber o primeiro evento da Brasil Foundation ser aqui no Museu Animar de Paula, né? Ainda mais contribuindo para essa causa super nobre, né? Que vem ajudar essa maior tragédia ambiental que nós já tivemos aqui no estado de Minas Gerais, né? Quem sabe até a maior tragédia ambiental do Brasil, né? Então, é um motivo de orgulho para nós receber toda essa ação. Orgulho também a gente ter o museu dessa altura, o seu trabalho, e vendo um ano difícil. E como é que ia tocar o museu aí? A cultura sobressai a própria crise política e econômica? Pô, a cultura sempre é um motivo de alento nessa confusão toda que a gente está vivendo, né? O museu continua ativo, ainda tem recursos, né? A maioria dos recursos aqui é proveniente da iniciativa privada, que nos orgulha muito ainda, né? Mas a cultura sofre, não tem dúvida disso, né? Mas nós estamos conseguindo e aqui a gente não deixa a peteca cair, não. Denise, você pintando e bordando mais uma vez, dessa vez pintou mais do que os 7 aqui, né? Mas merece, a causa nobre, né? Dessa vez eu quis unir força, unir a mão e falar, vambora, mineiros, a gente tem que ser solidário. Entendeu? Foi isso que eu tentei falar. Eu não fui muito ouvida, mas eu quero ser ouvida. Gente, a gente precisa se unir, a gente precisa unir força. Foi uma calamidade, a gente tem que ajudar. E esse mantra, ele tem que ecoar dentro do contexto da Brasil Foundation, que passa também por Minas Gerais, mas também que está lado a lado de muita gente ainda. Exatamente isso. Paulinho falou tudo, não precisa de eu falar mais nada. Tá. E hoje aqui, o decor tem o quê? Tem uma pintada especial? O decor tem alma, tem coração, que é o que a Verde quer mostrar, que ela não só faz o bonito, ela coloca a alma e o coração também nas coisas. E hoje tem muito de coração aqui. Daniela e João Mansur, lado a lado com uma causa mais do que nobre, lado a lado com o Brasil Foundation. Primeiras mulheres, né? Ela disse que não ia falar, mas... Né? Uma causa bacana, né? Realmente, é um projeto muito interessante e nós da REAG, que estamos agora instalados aqui em Minas Gerais, pretendemos continuar aí com esse apoio contínuo com a Brasil Foundation. Você já conheceu o trabalho, né? Já conheci o trabalho. A gente já conhece a turma há um bom tempo. O Daniel em São Paulo, a gente já trabalhou junto há algum tempo nessas causas. Tem que germinar, né? A gente tem que começar a pôr a sementinha e puxar os outros para acompanhar um pouco na ação. Você está vendo a semente germinar aqui a partir de Belo Horizonte, né? É, com certeza. Nossa... E tá bonito, né? Festa bonita, colorida pela Denise. Da sua leitura feminina aí. Eu acho que vai ser um show. Temos shows. Tem show. Pode contar quem que é. Pode, a Mariana Rios, né? Ela vai dar uma palhinha para nós. E vocês estão entrando no mercado, fazendo... A gente já está no mercado há mais de 5 anos. Minha família é de Minas Gerais, Daniela é de Minas Gerais. A gente conhece bem o público e o mercado de Minas. A gente faz gestão de patrimônio. Então, a gente entende bem o lado das famílias, dos indivíduos. Então, estar num ambiente como esse para ajudar com que... Está no DNA. Trazer o nosso cliente para germinar esse tipo de ação. Os ladeiros já estão no DNA de Minas Gerais. Exatamente. Eu sou Mansur. Minha família é de Mariana. Está todo mundo em casa, em prol da própria casa. Com certeza.